Esta é uma ação importante, 25 de Abril. Nós optámos por fazer uma entrega de 12 mil cravos por todos os mercados da freguesia e neste momento também junto aos sítios que vendem jornais, no fundo. Então distribuímos gratuitamente um postal a explicar o que era o 25 de Abril. Os comerciantes estão muito contentes. Também a nossa equipa da Higiene Urbana, também andam todos na rua a distribuir cravos e um postal. Bem hajam, fazemos 46 anos, estamos confinados, mas estamos sempre, sempre presentes com a liberdade de expressão, com a liberdade pela saúde, com a liberdade pela educação, com a liberdade de viver em Arroz, com qualidade, com solidariedade e estamos com todas as pessoas. Obrigada e bem hajam. Thank you.